she moves, she's like a belly dancer. She's shaking that ass to the new Nelly jams. I think someone's at the door, but I don't think I'm a answer. Police saying freeze. Going, going. Shaking that ass to the new Nelly jams. I think someone's at the door, but I don't think I'm a answer. Police saying freeze. Going, going. Merda assim, mano. Se você for falar coisa polêmica, não fala não, mano. Porque você só fala merda, velho. Sério, dá dó, mano, escutar você falando tanta merda assim, velho. Você não tem o mínimo de capacidade pra estudar. Alguém te fala uma coisa na sua cabeça e fala, é verdade. É isso mesmo. Nossa, como esse cara é inteligente.